É quinta-feira. Uma noite boa. Lá vem o time do IBMC. Pensou, analisou. Aquele... Lá vai boa enfiada de bola. Tira ali. Chutou, bateu. Quase, quase... trabalha. É. E aí lá vem aqui o atacante. Ih, rapaz, que é isso aí? Boa enfiada de bola, passou com o Bubu, cara. Aí, viu? Aí, Jaguar. Jaguar brincando ali, ó. Ó, ó, Jaguar. Arremesso lateral aqui. Ghost.